squad. Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. E dessa vez eu vou fazer um vídeo sugerido pelo meu inscrito, né? O Francisco Caio. Um salve pra você, cara. E ele pediu pra eu fazer o vídeo do curiosidades sobre o Iguana Ártica, né? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Iguana Ártica? Gelada! Literalmente! O Iguana Ártica é um dos aliens que não tem uma transformação muito detalhada, então vamos pular a parte da transformação e bora logo pro que interessa. O Iguana Ártica é um polar manzário do planeta Xilene. Ele é um dos alienígenas mostrados no futuro da saga clássica pelo Ben 10.000, né? No qual ele é praticamente o iguana azul e com poderes e habilidades ele tem o sopro congelante, né? Ele meio que consegue expandir os seus pulmões, assim fazendo com que ele ganhe uma habilidade de absorver o ar, né, que está presente lá no ambiente. Instantaneamente ele muda a temperatura desse ar absorvido, né? Assim ele consegue disparar esse ar por meio de um sopro congelante ou um raio gélido, né? No qual ele consegue congelar instantaneamente o ambiente, né, onde é que ele está. Ele conseguiu congelar lava, né, no episódio Beco do Calor. Então esse raio gélido mostrou ser bem potente, né? No qual ele foi confirmado que ele é mais potente do que os poderes do Friage, né? O Friage é um alien que tem criocinese, né, poder controlar o gelo, mas não é tão poderoso quanto o poder do Iguana Ártica, né? Ele pode até mesmo usar esses raios gélidos, né, para poder meio que surfar no gelo, né, meio que tem uma forma de se locomover mais rápido, né? Como mostrado em alguns episódios do Ben 10 Omnivores, ele se locomove meio que surfando, deslizando no gelo, né? Resistência térmica. O Iguana Ártica, né, por ser um alienígena de gelo, ele pode meio que resistir a temperaturas baixas, né, ou seja, a temperaturas frias. Isso é óbvio, né, por causa dos poderes dele, no qual ele consegue de boa sobreviver a uma nevasca bem densa e até mesmo a tempestades frias, de boa, por causa dos seus poderes relacionados ao gelo. Escalada. Assim como vários lagartos na vida real, né, o Iguana Ártica ele tem a habilidade de uma grande agilidade, né? Assim fazendo com que ele consiga escalar facilmente vários tipo paredes, montanhas, desfiladeiros, entre outras coisas, né? Principalmente que ele tem garras, né? Assim fica mais fácil dentro das escaladas dele. Atributos físicos. Por ter uma camada bem densa de pele, né, ele tem uma pele muito grossa assim, ele consegue resistir de boa a grandes impactos como murros, né, golpes físicos e chutes, né? Ele é bem resistente assim em porradaria. Fraquezas. O Iguana Ártica, ele meio que não consegue usar o raio gélido dele por várias vezes seguidas. Por quê? Porque meio que quando ele vai soprar, né, ele usa o raio gélido, ele força os pulmões, né? Meio que é tipo a gente, né? A gente quando vai soprar, né, a gente infla o peito e sopra, né? A mesma coisa do Iguana Ártica. Se ele fazer isso muitas vezes, ele vai perder o fôlego. Tipo, ele vai perder o fôlego logo. Isso vai dar ele riscos, né, de falta de ar e tudo. Então ele não pode usar raios gélidos a hora que ele quiser. Ele tem que esperar um pouquinho, descansar, recuperar o ar dos pulmões, assim fazer novamente, né? E ele também é fraco contra calor, obviamente que ele é um alien de gelo. Como primeira aparição, o Iguana Ártica apareceu pela primeira vez na saga clássica, né, no episódio Ben 10.000. Ele foi introduzido como um dos novos aliens do Ben 10.000 para derrotar o Vilgax, né, no qual ele retorna lá no Supremacia Alienígena, usado mais uma vez pelo Ben 10.000, né, só que dessa vez o Ben Supremo, né, ele usa os poderes do Iguana Ártica. E ele passa o Iguana Ártica para o Ben de 16 anos, para o Super Omnitrix, né? Só que ele só passa a usar o Iguana Ártica em Ben 10 Omniverse, né?
no qual foi confirmado, né, que o tempo do Ben, de 11 anos, ele já tinha o Igonar, isso mesmo, ele foi desbloqueado no mesmo tempo do Cuspidor e do Feedback, né? Isso não foi mostrado diretamente na série, porém, ele teve alguns indícios, né, de aparecer, como no episódio Ben de Novo, em que o Ben de 11 anos, no corpo do Ben de 16 anos, ele se transforma no Igonarca e diz que ele finalmente virou um ET que ele sabe usar. Ou seja, ele já sabia usar por causa que ele já tinha se transformado nele, é claro, né? E também no episódio Arma 11, parte 2, o Kevin, ao absorver novamente o Omnitrix e ele se transforma numa fusão dos novos aliens, dos aliens adicionais do Omnitrix, ele meio que tem algumas partes do Igonarca. Então isso confirma a presença do Igonarca no tempo do Ben de 11 anos, e até porque nos jogos, né, do Banners of the Universe, o Ben de 11 anos pode se transformar no Igonarca, né? Mas o episódio que, na verdade, onde mostra o Ben criança se transformando no Igonarca é o quadrinho Ben e o Futuro, né? Nele mostra o Ben 10.000 e o Ben de 10 anos se transformando no Igonarca para derrotar o Vilgax 3.000, né? Então isso confirma que o Ben criança já tinha o Igonarca, e com 16 anos ele não era um alien novo pro Ben, né, como muitos pensam. Por exemplo, o chocante, o Ben não se transformou nele no tempo do Ben de 11 anos, né? Ele no tempo do Ben de 16 anos, aí sim era a primeira vez que ele tinha se transformado no chocante, porém não era a primeira vez que ele tinha visto, né? Ele viu o Ben 10.000 usando ele lá na saga clássica, né? Mas o Igonarca não, ele já tinha usado lá naquele tempo lá quando ele era criança, né? E tipo, há uma teoria, né, que diz que antes o nome dele era Igonarca, no tempo do Ben de 11 anos. E nos 16 anos é Arc Iguana, né? A mesma coisa do Mega Olhos, né? Mega Olhos antes era Mega Olhos e depois ficou Olhudo, né? Porque no episódio Beco do Calor ele é chamado de Arc Iguana, mas no episódio Ben de Novo, o Ben de 11 anos chama ele de Igonarca, né? Também que, só que isso na verdade é um erro de dublagem, né? Porque eles chamaram ele de um nome em inglês, que é Arc Iguana, mas BR dele é Igonarca mesmo. E no Banners of the Universe são mostradas várias versões alternativas dele, né? Algumas, na verdade, não muitas. No qual no episódio Loja 23 é mostrado a sua versão do Ben 23, né, que ele chama de Lagarto Gelado. No episódio Por Mais Alguns Cérebros é mostrado a versão dele do Albido. E também é mostrado a versão dele do Albido Supremo, né? O Igonarca Suprema, no qual ele é bem mais legal, ele é bem mais monstruoso e tudo. E ele tem meio que uns canhões assim, parecido com os canhões do Blastoise, tá ligado? Do Pokémon. E tipo, ele consegue soltar meio que uns cristais de gelo lá e tudo. E pra se locomover, ele meio que usa o disparo lá, né? O surf de gelo, né? Bem legal ele. Então vamos lá, né? Vamos falar agora outras curiosidades sobre o Igonarca. O Igonarca é mais um dos protótipos do Glutão, né? Assim como o Cuspidor, tipo, vários aliens, eles foram como protótipo pro Glutão, né? Antes do Glutão aparecer, a Malfiction fez vários outros aliens que serviram como protótipo para a forma final, que é o Glutão, né? E no seu primeiro episódio, na sua primeira aparição, o Ben 10.000 chama ele de Zero Absoluto. Isso mesmo, o primeiro nome de Igonarca é Zero Absoluto. Porém, o Ben de 10 anos diz que era melhor mudar para Iguana Ártica mesmo, né? Ei, como você quer ser chamado? Você que sabe. Tá, sei lá. Zero Absoluto? Chato. Que tal Iguana Ártica? E por fim, como última curiosidade, Igonarca, assim como alguns outros aliens, né, o Frankenstrike, o Snerio, o Chocante também, ele foi um dos aliens que não apareceu no último episódio, O Novo Amanhecer, naquela cena que o Ben se transforma em todos os aliens dele, né, ou quase todos, né? Porque ele, o Igonarca e esses outros foram meio que esquecidos pelo Ben, né? Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero vocês terem. Favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Comentar aí embaixo qual o próximo alien que vocês querem que eu faça as curiosidades, né? Tem que ser ou da saga clássica, né? Os que estão faltando, tipo Cuspidor, Eden, Ben e Ion, né? E os do Supremacia Alienígena, né? Que eu quero terminar de fazer sobre. Eu quero fazer sobre todos os aliens da franquia, beleza?
tanto pode ser canônico ou não canônico, né? Mas o importante é que seja da franquia. É, eu já fiz sobre todos os da Força Alienígena, fiz quase todos da saga clássica, falta só esses que eu falei, que eu citei, né? E do Supremacia Alienígena, aí depois eu faço os do Omniverse, beleza? E também do reboot, né? Uma enxurrada que eu ainda não fiz. Mas enfim, antes de terminar o vídeo, eu quero que você se inscreva no canal do Ben 10 Reboot. Vou deixar o link aí na descrição. O canal do cara é muito top, ele faz vídeo de Ben 10, mostra as cenas das transformações. E também traz notícias, né? Assim, como é sobre o reboot, né? Mostrando, tipo, por exemplo, o novo Alien aí que saiu. Enfim, essas coisas, né? Então se inscreva aí no canal do cara. É isso, falou e tchau! Boom, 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 boom